A Conect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Conect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.conectsul.com.br. O esporte está movimentando cada vez mais TAPs através das corridas de rua. No último sábado, aconteceu a TAPs Night Run, a primeira corrida noturna da Costa Doce. Atenção, o evento movimentou os moradores e também turistas. A corrida contou com atletas de diversas cidades. A largada ocorreu da Praça Rui Barbosa, percorrendo as ruas de Tapes em circuitos de 4 e 8 quilômetros.